One step closer, and this goes into the water. The cave will fill with your deepest, darkest nightmares, and you will never reach your precious venom roots. Don't do it, Crane. Nossa, espantalho foi de base, mano. Estamos aqui de volta em mais um vídeo de Batman Arkham Asylum. Continuando aqui a nossa platina no canal, vou trazer assim alguns vídeos para vocês do Batman Arkham Asylum. Alguns pontos, algumas partes que eu acho bacana do game. Principalmente essa daqui que a gente vai enfrentar, entre aspas, o crocodilo, né? Que ele vai estar aí atrás da gente, que a gente precisa tá detonando aqui algumas sementes de Venom dentro do seu lar, que a gente tem algumas plantas aqui, né? A gente precisa tá coletando algumas amostras. E o crocodilo tá lá dentro, mano. Ele tá lá dentro e não vai ter jeito. A gente vai ter que enfrentar o bicho, velho. Então vamos lá, mano, nesse vídeo aqui, enfrentar o Killer Croc e também mostrar pra vocês um passo a passo, né? Que é uma parte que alguma porcentagem do pessoal que zera o game pela primeira vez acaba empacando nessa parte aqui do crocodilo. Porque esquecem simplesmente de usar o negócio que eu acabei de usar aqui, mano. Send me the schematics, it's like a maze down here. There's nothing on record. Bruce, are you sure about this? Sounds like a suicide mission. I've got no choice. I've tuned the scanner to detect the spores required to make the antivenom. It'll lead me straight to them. What about Croc? Croc's just an animal. And animals just need traps and the right bait. I'll be fine. I'll contact you when I'm done. Que é esse lançador de linhas aqui que faz o Batman dar essa voada, digamos assim, né? Com essa linha, consegue se pendurar em locais e se movimentar rápido pra caramba através do ar com esse lançador aqui que ele tem. A maioria dos pessoal esquece de usar esse negócio aqui nessa parte e acaba empacando em uma certa circunstância. Então a gente fica meio que preso e só tem que usar esse aqui pra poder tá saindo, né? E vocês viram lá que o Batman não é bobo nem nada, mano. O cara é o Batman, mano. O Batman é um dos maiores estrategistas da DC. E já colocou ali uma armadilha. Já que o crocodilo é um animal, né, mano? Ele é um animal, velho. E tá vindo comer a gente. Nossa, mano. They will enjoy feasting on your body. Putz, meu, não sei o que aconteceu aqui que deu tudo errado, mano. Tentei acertar o batiranga ali pra poder retardar o bicho e não deu certo. Tentei dar aquele kick batiranga, né? Mas a gente tem que mirar realmente ali na coleira que tá impedindo ele aqui, manos. Então, logo no começo do vídeo, espero que vocês deixem o seu gostei, se inscrevam no canal, ativando o sininho que ajuda pra caramba na divulgação. E também visitem o meu segundo canal que tá rolando série de gameplay de Devil May Cry 3. Por lá, belezinha? E antes de mais nada, um feliz ano novo para todos vocês. Feliz 2024 para nós, né? Eu até esqueci de desejar no vídeo passado, mano. Como assim, véi? Como o cara esquece de desejar feliz ano novo para os inscritos, mano? Então, feliz ano novo aqui para vocês. Voltamos com tudo no canal. Vou tentar postar aqui para vocês um vídeo por semana. Manter essa frequência que eu acho que é bem bacana, né? E aguarde por novos vídeos. Então, eu peço que vocês se inscrevam aqui, ativando o sininho para não perder os vídeos futuros, belezinha? Então são essas sementes aqui que a gente precisa estar coletando, né? As amostras aqui com o Batman. E o crocodilo vem nervoso atrás da gente querendo comer a gente, mano. Tem que ficar ligado que o bicho tá maluco, mano. O bicho é insano de ruim. Então essa, né, a mecânica aqui do lar do crocodilo, basicamente essa.
A gente tem que ficar andando pro lado e pro outro aqui, mano, sem deixar ele chegar perto da gente. Senão a gente vai ir, base, e ir coletando as amostras. A gente tem aquele indicador ali de aproximação, digamos assim, quando a gente estiver perto de uma amostra, que o Batman colocou lá no começo do vídeo. Então a gente vai se aproximando, a gente não pode correr, isso não chama a atenção aqui do crocodilo. Ele vem mais nervoso ainda para cima da gente e arrasta para cima, velho. Não tem o que fazer, não tem como derrotar esse cara no soco, mano. O Bane a gente consegue, mas o crocodilo não, né? Eu acabei nem mostrando para vocês a batalha contra o Bane que a gente tem aqui no game. Se vocês quiserem, eu posso trazer para vocês. Só deixar aí nos comentários que eu trago. Comente aí, quero ver batalha do Batman versus o Bane aqui, mano, no Hardcore, velho. Eu posso trazer para vocês tranquilamente. Só criar um save novo e partir pro abraço, manos. E lembrando a vocês que eu tô em busca da platina. Eu falei no vídeo anterior, mas é bom relembrar. Tô em busca aqui da platina do Batman Arkham Asylum no meu 360. Já fiz a platina da minha Steam. Tá lá completinha. E é uma platina muito fácil de a gente tá fazendo aqui desse game. É um dos mais fáceis, né? Aí, ó. Essa é a parte que a maioria do pessoal paca, manos, porque simplesmente o crocodilo aqui destrói essas tábuas de madeira e não tem como a gente seguir. Mas é só usar aqui o Line Launcher que a gente consegue sair, mano, tranquilo. Claro que tomando cuidado para não ser pego ali de surpresa. E a gente consegue passar aqui de boa, mano. Muito simples, cara, muito fácil. Mas eu fui uma dessas pessoas que acabei simplesmente esquecendo que a gente tinha esse item aqui. Eu acho que vem até no começo do jogo, não me lembro de a gente ter coletado ele antes. A gente coleta o gel e o batigarra, né? Mas esse launcher aqui eu não me lembro de a gente ter coletado ele antes em alguma parte do game. Se eu estiver enganado, comentem aí também. E o bicho tá vindo, mano. Vamos correr, velho. Corre, mano. Tá agachado por quê, velho? Até que esse crocodilo é bem lento, mano, bem lento mesmo, não tem segredo nenhum. Essa parte aqui, só tomar cuidado que é bem simples. E continuando o assunto aqui da platina, né, eu já platinei o game na Steam e estou com o objetivo de platinar no 360. Mas eu esqueci de pegar uma platina que a gente pega ela só no final do game. Que, se eu não me engano, o nome é Party Pool, alguma coisa assim, que é relacionado a alguns capangas do Coringa que a gente tem que derrotar antes de ir para a última parte, literalmente a última parte do jogo, que a gente precisa fazer isso, né? E você fazendo isso, você já libera aí com sucesso a conquista, que é uma das conquistas que a gente precisa fazer só no modo campanha, não tem como a gente fazer no modo de mundo aberto do jogo, apesar de não ser um jogo de mundo aberto, né? São áreas abertas que a gente tem aqui no game. E aqui é outra parte que a gente empaca, né, mano? Eu simplesmente empaquei demais aqui, mano, porque simplesmente esqueci que a gente tinha esse item, né? Mas a gente tá podendo ir embora daqui. Já pegamos todas as amostras, só meter o pé, mano. E voltar para o nosso local que a gente achou lá, a entrada do lar do crocodilo, mano. Não sei como esse cara consegue viver aqui dentro, já que é cheio de esgoto, não tem nada pro cara aqui, mano. Mas é, o bicho é o bicho, né? O bicho é brabo. Então vamos meter o pé, velho, que a gente ganha mais. Vamos nessa. Por aqui agora. Aquele salto maroto. Não, cara, por aqui não, mano. Por aqui não, e já despistamos. Tranquilo. E a gente também enfrenta o crocodilo em outros jogos da série, como no caso do Batman Arkham Origins, que é o primeiro
jogo da franquia Origins, né? Ele vem antes do Asylum até, mesmo o Asylum ter sido lançado primeiro. Só que em questões cronológicas, questão da história, o Origins veio primeiro, né? À toa que o nome do jogo é Origins, né? E a gente enfrenta lá o Crocodilo no comecinho, bem no comecinho mesmo do jogo. Uma batalha super épica, mano. Aquele jogo é incrível, velho. Pra mim, é um dos... É o melhor, velho. O melhor Batman Arkham aqui da franquia. O meu favorito, velho. Foi um dos que eu mais joguei mesmo. De toda a saga. De toda a franquia Arkham. E aqui o finalzinho pra vocês... Bem tranquilo, só a gente correr aqui pra tá escapando do crocodilo. A gente pode até fazer, ó, uma gracinha aqui, mano, ó. Aquela dancinha que o cara não vem atrás da gente, velho. Bacana, só aquela provocação de leve. Ah, mano, que isso, velho, que isso. Eu sou preparado, mano. Eu sou o Batman, eu sou o Batman. Eu deixei uma trap aqui pra você, mano. Então já fica de boinha aí. Vamos ver se a gente consegue bater nele. É, não dá certo, mano. Pô, se desse ia ser da hora, hein? Ia ser algo que eu ia descobrir pela primeira vez. Ah, não, nossa, nossa, caraca, filha da mãe, velho. Tá, agora sim, vamos parar de enrolação e de gracinha, mano, que agora vai dar certo, vai. Só estourar aqui e pronto. E agora nós devemos retornar para a Batcaverna para a gente conseguir um antídoto para o veneno Titã, mano. Titã Venom, né? Que é esse veneno aqui que o Bane usa e que o Coringa tá usando em toda a Arkham Asylum. Todo o asilo Arkham aqui, mano, que essa ilha é maluca, que é um manicômio gigante, só tem vilão sinistro nessa ilha. Que o Coringa tá usando em todos os capangas para transformar eles nesses Venoms super poderosos, nesses bichos cabulosos, mano. Então esse foi o vídeo que eu queria mostrar aqui pra vocês, mostrando essa parte insana do Batman Arkham Origins aqui no canal. E também ensinando esse truque, esse macete, caso você tenha aqui empacado que nem eu, né, jogando esse game. E é só usar ali o Lime Launcher que você consegue passar de boa, belezinha? Então esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever no canal, ativando o sininho que ajuda pra caramba na divulgação. E também visitar o meu segundo canal que tá rolando série de Devil May Cry 3, mano, jogaço sensacional do Play 2, rodando direto do PlayStation 2, lá no segundo canal. É isso aí, valeu, falou!